Dois decretos estaduais provocaram polêmica no Poder Legislativo Estadual desde que foram editados no final do ano passado pelo então governador Eduardo Pinho Moreira. Os deputados querem a revogação dessas medidas antes que entrem em vigor no dia 1º de abril. Os decretos acabam com benefícios fiscais de vários segmentos da economia catarinense. O maior impacto é no setor de alimentos. Um dos decretos aumenta de 7 para 12% o ICMS sobre itens que fazem parte da cesta básica, como pão, arroz e feijão. A alíquota do imposto também deverá aumentar para outros alimentos, como queijo, achocolatado, maionese e biscoitos. A medida atinge ainda medicamentos, querosene de aviação, gás GLP e materiais da construção civil, como tubos, tijolos e telhas. De acordo com os parlamentares, a medida faz com que os produtos catarinenses fiquem mais caros que os similares de estados vizinhos, perdendo a competitividade e aumentando o preço ao consumidor. Outra alteração é a redução de benefícios concedidos às empresas catarinenses que fazem parte do Proemprego, um programa de incentivo fiscal para empreendimentos que colaboram com o desenvolvimento do estado. O governo de Santa Catarina também revogou o benefício que permitia à indústria adquirir sem ICMS sucatas de metal, papelão, aparas de papel, tecidos e outros materiais do gênero. O outro decreto em questão acaba com a isenção de ICMS para insumos agrícolas, que hoje não são tributados e passarão a recolher alíquota de 17%, aumentando o custo de produção de grãos, leite e carne.